Aqui, ó, balançando aqui os pichetes, minha gente, que eu acabei de tomar um banho. Hoje é sábado, tá? São 5 horas da tarde já. Pelo título aí dos vídeos, né, eu acredito que vocês já estão até na curiosidade. Eu vou receber aqui na minha casa uns amigos queridos, é um casal. E eu vou deixar um suspensezinho aí pra vocês. Quem será que vocês acham, minha gente, que vai ser uma amiga maravilhosa? A gente se gosta bastante, então nós vamos almoçar juntos, a gente vai conversar bastante. Eu vou apresentar ela pra vocês, que ela é uma youtuber, viu? Já vou avisando, uma youtuber aí topada das galáxias. Aproveita e já vai comentando aí, pausa o vídeo. Imagina aí quem vocês pensam que é. É uma youtuber nordestina. Ela é do Nordeste. Será que vocês vão acertar? Vocês só vão ver no dia, na hora que ela chegar aqui, amanhã, se Deus quiser. Então já vai deixando aquele like, aquela curtida. Caso você goste do vídeo, ajuda bastante a divulgar aqui o vídeo, tá bom? E aproveita e compartilha também, beleza? Bora! Liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. You will grow up in the blink of an eye and move. Coloquei essa coxa aí, e aí ficou limpinho, aconchegante agora, tá vendo? Quando for amanhã de manhãzinha, aí Laura só faz passar uma vassoura para tirar os penujinhos. Aqui é uma lembrancinha, ó, que eu comprei para ela. Qualquer coisa vocês conferem lá, ela mostrando no canal dela. Quando eu Ó, pessoal, aqui no banheiro já tá ok também, ó, troquei tapete, troquei as toalhas. Ficou tão bonitinho, porque aí combina, ó, com as coisinhas dali. Por aí já tá tudo limpinho, tá? É só essa... Ali a roupinha suja que eu tô tirando daqui a pouco, quando eu juntar do meu quarto e do quarto de Laura... Aí eu junto tudo pra colocar pra lavar, ó, fica tudo combinando. Até ali do quarto de visita a almofadinha vermelha também, é porque tá escuro que eu apaguei as lâmpadas. E aqui, gente, eu coloquei essa rafa, já tem uns dias que eu tinha dado uma ajeitadinha nela, ó. E aí ela é uma planta bem bonita que eu acho, aí eu coloquei ela aqui. Gente, aqui nesse quarto de Laura, daqui a pouco eu mostro pra vocês, eu coloquei essa coxa branca porque dá com toda cor. Mas eu confesso pra vocês, gente, que eu não gostei dela, não. Eu tinha comprado ela. Gostei, não. A qualidade dela eu não gostei, sabe? Porque ela é curta aqui, ó. Ela não é tão comprida. Eu gosto de coxa mais comprida. Pra ficar um caimento bom. Aí coloquei aqui a almofadinha. E as outras duas ali, ó. Ali do lado é a bolsa dela, ó, da escola. Aí ela deixa naquele cantinho ali, porque ela é meio que pesada. Organizadinho do jeito dela, né? Aqui também tá limpinho. A única coisa que eu vou fazer é colocar o tapete vermelho, que era o mesmo que tava, ó, esse aqui. Só que o tapete, ele suja mais. Aí eu tinha tirado ele ontem, tinha lavado, e agora eu vou colocar ele no lugar.
Essa passadeira ali, a gente pensa assim de longe que tá limpa, mas ela não tá limpa não, já tá com as manchas. Também ela passou um bom tempo aqui na mesa, então agora eu vou tirar ela e vou colocar aquela que tá ali, ó. A roupa eu tirei, já coloquei para lavar e tá assim. Bora pro quarto agora. Wanna be free of this heart. Yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more. Need you here more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow. Yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop, yeah, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Finalizei, minha gente, aqui no quarto. Coloquei esse vaso aqui, ó, de orquídeas. Hoje eu quis deixar meu quarto assim, ó, na cor rosinha. Ó que gracinha que ficou. Aí coloquei aí. E o forro da cama, minha gente, eu coloquei esse aí, que eu acho ele lindo. Só que aí eu esqueci de colocar a saia ali embaixo. Mas é um rosinha chá, sabe? Aquele rosinha seco, bem delicado. Aí aqui é a saia daqui de baixo, ó, que aí não fica vendo a parte do colchão. Aí amanhã cedinho, quando a gente acordar, eu coloco. E aqui no banheiro, ó, deixa eu afastar pra vocês verem, ficou assim, ó. Coloquei esse joguinho de tapete. Não é um rosa, gente, mas parece um pouquinho, tá vendo? E aí ficou, ó, uma belezinha também, ó. Troquei as toalhinhas e tá bem bonitinho, tudo organizado. Já coloquei, gente, o bolo ali no forno. Eu não partilhei agora, gente, com vocês a receita do bolo, porque é um bolo que eu fiz agora há pouquinho. Foi num dos vídeos aí anteriores, viu? Que é um bolo 5 copos. Eu até comentei assim com vocês. Gente, é um bolo tão gostoso. Façam aí na casa de vocês. E é tanto que eu vou fazer novamente, que é pra essa minha amiga provar esse bolo e ela fazer na casa dela, pro esposo dela também. É uma delícia, tá? E aqui, gente, eu tava pensando, eu não vou fazer a sobremesa hoje, não, porque é uma sobremesa bem prática, sabe? De fazer. Tá, eu vou fazer o brigadeiro hoje e amanhã, pra sobremesa ficar mais fresquinha, é um pavê de chocolate com sorvete. Aí vai vendo aí, pra vocês fazerem aí na casa de vocês também, que é muito bom, muito, muito gostoso. Can't stop. Yeah, yeah. I always knew that this would happen. Ó, eu assei, aí coloquei o leite condensado, como vocês viram, aqui uma misturinha de açúcar refinado com canela. E aí a gente sai colocando assim, ó, pouquinho, e vamos levar no forno baixo, 5 minutinhos novamente. Minha gente, agora fica top, viu? Oi, minha gente, bom dia, dia seguinte por aqui. Comecei ali ajeitando o almoço, minha gente, olha a situação aqui, ó. Pingando aqui na copa, olha o tanto de água. Choveu muito, minha gente, agora foi muito. E é assim, ó, puro teto. Ó, deixa eu ver se vocês conseguem visualizar, tá pingando. Rona ainda tá ali dormindo, quando ele acordar ele vai ter que subir aqui no telhado. Minha casa ela é toda na laje, só que quando dá chuva muito grande, a água, quando ela sai, quando ela vê uma brechinha, ela sai infiltrando, né? Eu sei que ali na cozinha, que também tá... Eu vou já mostrar pra vocês, só que lá é assim, por conta da telha, porque é o único cômodo daqui da casa que não tem
Laje cheia d'água, minha gente, ó. Ó isso. Ó, já tá em minha bandejinha de madeira. Eu tive que tirar, coloquei as coisas aqui pra ir secando. E aqui, ó, é só a mancha, porque eu já sequei. Mas aí molhou, escorreu por um cantinho aqui. Já aqui no telhado não tem laje, é só telha e sempre me deu problema, minha gente. Ó, aqui o teto, tá vendo as manchas? Não tem jeito não, já veio uns 4 pedreiros e pedreiro bom, viu? De tudo que vocês imaginarem, esses coitados desses pedreiros já fizeram por aqui. Ó, aí escorreu aqui por um móvel, foi porque eu sequei, já escorreu. Aí, ou seja, escorre por aqui também, porque a água vem pra lá, ó, desce por aqui. E aí, gente, corre o risco de estragar, né? Porque madeira, por melhor que seja, vai batendo água, vai batendo água. Aí a gente, mais na frente, eu vou ter que me organizar pra mim colocar telha brasilite. Esse teto aqui eu já tive que trocar, isso aqui já é um teto novo. Pois eu ali, ó, onde tá pingando. Aí arrumou, furou um buracão, aí esse novo já furou outro buraco de novo, aí eu mandei tapar, daqui a pouco vai rasgar de novo, vai abrir tudo. Pessoal, aqui de novo. Temos aqui um molho vermelho, ó, pra fazer a lasanha. Aqui uma maionese, daqui a pouco eu vou preparar. E aqui o molho branco, vou fazer uma lasanha bolonhesa que pega os dois molhos. Aqui temos um arroz, eu fiz arroz refogado, gente, porque é pra comer com a lasanha, né? E aí, gente, é costume da gente, viu? A gente, quando come lasanha, a gente mesmo assim bota um feijãozinho na mesa. Então, já tem um feijãozinho bem temperado e fresquinho aqui. Depois eu vou só colocar numa tigelinha e já tá bem adiantado. Aí agora vamos fazer aqui a nossa sobremesa, o nosso pavê de chocolate com sorvete. Ó, gente, vamos utilizar o sorvete no sabor de preferência da gente. Eu escolhi creme com passas, aqui eu tenho o chocolate, ele amanheceu mais um pouquinho durinho. E aí eu coloquei, que eu tinha deixado na geladeira, né? Aí eu coloquei um pouquinho de leite. Aí só mornei ali no fogo pra terminar de desmanchar, ó. Ele tá bem friozinho. Aqui temos biscoito, ó, de chocolate. O leite pra gente umedecer o biscoito pra ele não ficar muito ressecado. E é basicamente fazer a montagem. Vou colocar uma camada do sorvete. Yeah. Find a new distraction. Need you more. Need you here. A mão limpinha, tá, gente? Can we let go of tomorrow? Yeah. You never break. Pronto, então coloquei, ó, mais ou menos a metade desses pacotinhos do biscoito, sabe? E agora vamos colocar o chocolate pra gente fazer novamente outra camada. Aí vai vendo se tem condição de ficar ruim. Olha que delícia. Ó, dois chocolates desse. E vou amassar ele, sabe? Quebrar. Aí vou colocar aqui por cima. Deixa eu ver se um dá ou se eu coloco os dois. You're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. Can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase. And everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. It's almost like I can't stop. Ó, pessoal, maionese. Aí eu gosto com bastante maionese. Uma delícia. E pra nossa lasanha, minha gente, ó, temos o molho branco. Eu caprichei, ele tá bem, bem bom. Aí aqui o molho vermelho também, gente, ficou, ó, delícia, tá? Coloquei agora um pouquinho de coentro. Aqui o frango que eu cozinhei ontem, ó. Quando eu cozinho ele assim, gente, pra ele ficar branco, eu tempero, viu? Tipo assim, branco sem eu temperar, sem eu refogar. Mas aqui ele já tá bem saboroso, porque aí eu coloco uns temperinhos quando vai cozinhar e ele fica saboroso. Azeitonas, creme de leite,
Aqui tem dois pacotes, um pacote e meio de massa de lasanha pré-cozida. E aqui os frios, a mussarela e o presunto. E agora, gente, é só fazer a montagem. A montagem, né, não tem segredo, não tem mistério, é a gosto de cada pessoa. Eu gosto de colocar bastante molho porque eu gosto da lasanha suculenta para não ressecar depois. E aí, vocês vão vendo aí que é só montar mesmo agora. Yeah, yeah. Ó, gente, aí eu vi que colocando assim dá pra colocar quatro. Vou deixar ela bem recheada, que é uma delícia. E aí, gente, Rony já ajeitou ali, graças a Deus. Ele já passou pano ali na cozinha, tirou a água daqui dessa também, foi me ajudando. Laurinha já acordou. Daqui a pouco ela passou uma vassourinha ali na casa. E aí todo mundo ajuda, né? Deixa eu ver se assim dá quatro também. Dá, ó. A pessoa é exagerada, gosta de bastante. E olha, gente, o tanto que a lasanha ficou bem recheada, ó, bem suculenta. Vai vendo. Ó, coloquei um pouquinho, coloquei bastante molho. Eu sempre gosto de finalizar ela com molho branco por cima e bastante mussarela. E aí eu coloco uma pitadinha sutil, ó, de orégano, que orégano com queijo e com massa é uma combinação perfeita, não é, minha gente? E aí, como ele é forte, né, eu coloco uma pitadinha bem sutil. Aí, daqui a pouquinho, eu coloco no forno e já tá pronta aí a nossa lasanha. Minha gente, chegaram! E aí, minha gente, tudo bem por aí? Vocês adivinharam? Porque eu tenho certeza que vocês, muitas de vocês conhecem minha amiga aqui, Maciele Melo. E quem não conhece, tá tendo a honra de conhecer agora, porque pensa na pessoa maravilhosa. É uma honra, amiga, receber você aqui na minha casa. Eita, ela e o esposo dela, que tá ali, ó, conversando com o Galinho. Ele é um pouco tímido, igual eu já comentei com vocês, gente, mas ele é pensa... pessoa gente fina, viu? Aí estão ali. E aqui a gente veio bater um papo, conversar um pouquinho pra vocês sobre a nossa amizade, né, amiga? É. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Tô aqui sendo privilegiada hoje de estar aqui com essa maravilhosa minha amiga e irmã, porque a gente sempre fala, né, que a gente é mesmo que irmã. Nossa amizade já tem 5 anos. É por aí, igual mais, viu, amiga? É, eu acho que já temos quase 6 anos de canal. Foi logo no começo do seu canal? Foi. Pensa numa pessoa maravilhosa, viu, essa daqui, minha gente, vocês não têm noção, não. Do coração gigante que essa mulher tem. Uma pessoa de uma humildade, assim, absurda. Até hoje, assim, eu fico bestinha com a humildade dela, porque quando ela me encontrou, ela foi que me encontrou, né, amiga? Foi. Eu tava no iníciozinho do meu canal, e aí, ela com mais de 400 mil seguidores, eu tinha 2 mil, e amiga, me tu lembra, viu? Lembro. Ah, eu me arroqueei. Eu não lembro não, desse verdade não. E amiga me viu lá no meu canal, começou a comentar, disposta assim a me ajudar em tudo. E eu sempre falo assim, que foi Deus que colocou ela na minha vida, porque eu não sabia nada de monetização, de como colocar as músicas. É, eu lembro. E ela muito carinhosa comigo, sempre disposta a me ajudar em tudo. Minha gente, eu fiquei assim, besta com a humildade dela, viu? E é uma das coisas assim que eu me inspiro muito. Não só nisso, né? Mas em várias coisas. Só que a humildade dela é uma das coisas que eu mais me inspiro. Sério. Eu tô até nervosa, não sei nem se eu tô...
conversando direito, tô nervosa que eu tô. Tá ótimo. É a emoção, porque assim, gente, a gente se gosta tanto, é igual ela comentou, a amizade da gente é séria. Às vezes a gente comenta, eu e ela, quando a gente conversa, né, que tipo, nem todas as irmãs são assim, né? Porque a gente tem uma amizade incrível, a gente tem uma sintonia que vocês não têm noção. Tem vezes que ela tá pensando uma coisa, quando pensa que não, a gente tá pensando junto a mesma coisa, sendo que pelo zap a gente sempre conversa. E desde, foi uma honra também, amiga, encontrar você, foi uma amizade assim incrível, que desde a primeira vez que a gente se conheceu, que a gente começou a se comunicar, é a mesma coisa até hoje, né, amiga? É. Existe sim, gente, amizade de verdade, e a gente tem esse vínculo, sabe? Na hora feliz, na hora difícil, às vezes, né, amiga, aqui com o trabalho do YouTube, realmente, ela sempre se inspirou, eu ajudei ela no que pude, e hoje, vocês acreditam que a bichinha tá bombada? Muitas vezes hoje, gente, é ela que me ajuda, amizade assim, maravilhosa, hein? Quando a gente passa, assim, dias que não se fala, né, amiga, a gente fica com saudade, amiga. E outra coisa, a gente sempre fala amiga pra resumir o nome amiga, que a gente já quer ir direto no assunto, né, amiga? É. Desse jeito. Parabéns pra quem acertou aí, viu? Que isso era mesmo, minha amiga maravilhosa. Gente. Sejam todos bem-vindos, né? As inscritas aí, que são tão maravilhosas, amiga, do seu canal. Eu sempre vejo tanto carinho. Não, viu? E vocês, minha gente, que não conhece ainda, né, Maciele Melo, o canal dela, ó, já vou falando pra vocês. Vocês vão viciar. O vídeo dela, gente, o conteúdo delas, assim, é maravilhoso, eu me inspiro muito. Eu costumo dizer, amiga, tem idade de ser minha filha, mas mesmo assim não impede a nossa amizade e o quanto eu me inspiro nela também, no capricho dela, na delicadeza. Eu costumo dizer que ela é minha bonequinha de louça, que ela é muito fofa, muito delicada, minha Eita. Gente. Então, ó, já corre lá, pessoal, vai lá no canal dela, diz, cheguei através da minha amiga Galega Barreiros e vem pra ficar aqui no canal seu, Maciele. Pode ter certeza que você vai ser muito bem-vinda por lá, com a amiga, ó. É top demais, vocês vão ser muito bem-vindos por lá. Espero vocês lá, viu? Obrigada por tudo, obrigada pelo carinho que vocês têm aqui com a minha amiga. Pensa num ser humano maravilhoso, viu? Faço das suas palavras a minha, viu, amiga? Admiro demais essa maravilhosa. Aí, pessoal, o primeiro comentário que eu vou deixar aqui fixado é o link do canal dela, viu? Porque aí não tem erro. Eu vou deixar no link e vou deixar também no box de informação. Que aí é só você clicar, chegar lá chegando, deixar seu coraçãozinho, comentar, né? E ficar com essa maravilhosa, minha amiga querida, que eu amo de graça. Aí, gente, eu tinha comprado, eu mostrei pra vocês rapidamente, não foi? A lembrancinha que eu comprei pra ela, ela vai abrir o dela, ela também trouxe uma lembrancinha pra mim, mas eu até falei pra ela, amiga, não precisava ter trazido lembrancinha, que ela é o meu maior presente. E, tipo, ela também trouxe umas plantas, minha gente, que depois, mais tarde, eu vou mostrar pra vocês as plantas que ela trouxe pra mim. Essa amiga não existe, não. Linda, linda, linda. Um sonho, minha gente, de plantas, viu? Que vocês sabem o tanto que eu amo. Então, bora ver agora o presentinho. Ela vai abrir o dela. Esse presente tá pesando. É mesmo. Então, deixa eu tirar. E agora, minha gente, vamos ver o que será. Meu Deus, o negócio é grande, viu? Eita, Jesus, chega, amiga, me ajuda. A embalagem não é comigo, não, viu? Tá linda, gente, vocês precisam de ver o capricho dessa pessoinha. Meu Deus, amiga! Tu quer me matar, mulher? Que lindo! Minha gente, pelo amor de Deus, olha que coisa mais linda. Olha, se eu aguento, minha gente, pra mim colocar na minha futura casa do sítio, amiga do céu, que coisa linda, meu Deus do céu. Vem, meu Deus, é um monte de coisa. É um monte. Gente. Oh, amiga. Olha, o suspense não é só pra você, não, viu? É pra mim também. Oh, meu Deus. Amiga do céu, que coisa perfeita, que coisa mais linda, um joguinho americano. Eu não tô falando, minha gente, pra vocês, o capricho da pessoinha, olha que lindo, né? Ah, ó, costureira fina, viu, minha gente, pode contratar.
Então, amiga, mas não diz não, foi tu que fez, amiga? Foi. Minha gente, olha. Você sabe que eu gosto de dar um toquezinho, né? Ela é muito caprichosa, minha gente, em artesanato. Ó, só vocês indo lá, que vocês estão vendo o amor que eu tenho por ela e o tanto que eu sou suspeita pra falar nela, né? E, meu Deus, que perfeição. Essa florzinha aqui, amiga, é natural de verdade. E é. É só desidratada. Eu trigo junto também, isso aqui. Que perfeição. Olha, minha gente. É pra fazer o conjunto. Essa pessoa tem estrutura. Vieram quatro. As cumbunquinhas. É de estanho, né? É. Que fala? De cara de roça. De roça. Agora vai ter uma e roça, a pessoa né? Não ama, pra né? Você faz uma canjica pra botar nesse prato. Canjica. Pra combinar. Sopa, amiga, que a pessoa não ama. Ó, gente, aí vieram quatro pratos. Meu Deus. Tô assim, apaixonada. Ó, minha gente, o xodó. Coisa mais perfeita da vida. E quatro desse aqui. Palavras. Oh, meu Deus do céu. Essa daqui, minha filha, é uma coisa rústica, que eu não sei nem se você vai gostar. Porque eu fui lá nas minhas lenhas, já preparando. Ah. E nas minhas lenhas. E eu encontrei esse tronco aqui lá. Eu não acredito, não. Feio. Foi tão que fez. Cheio de casca. Meu Deus. E eu Deus. Disse, eu vou fazer um suporte de café pra amiga, pra roça dela. Minha agora gente. Isso, eu, meu irmão, levei pra casa do meu irmão pra ele serrar aqui no meio. Aí, serrar essa parte na máquina dele, né? Como é o nome dele, amiga? É Leandro. Leandro, meu filho, amigo, obrigada aí, viu? Ficou perfeito, que capricho, minha gente. Olha aí, minha gente, vai vendo, vai. Aí, eu mostro. Aí você sim, botou os parafusos, botou por esse buraco pra colocar o negócio. Parafuso essa parte aí também. Eu invernizei, isso aí foi um presente de conjunto. Meu mas Jesus, minha é assim, é bruto. Não, aí agora você vai ver o interessante. Aí, na aí bota. Vamos botar as coisinhas assim pra você decorar assim, ó. Minha gente. Vai vendo que coisa mais perfeita. Minha gente, olha, depois eu vou aproximar, minha gente, pra vocês melhor ainda. Essa amiga não existe não, olha que perfeito, minha gente, olha. Olha se eu tenho maturidade, se eu tenho estrutura pra uma coisinha mais maravilhosa do mundo dessa. Eita, amiga. Ó, minha gente, que coisa mais bonita, linda. Não, e assim, o carinho maior é ela ter feito esse suporte aqui, ó. Quando eu digo que a bichinha é caprichosa, é porque ela é, ó. Corre, vai no canal dela, aproveita, já se inscreve, comenta, deixa seu joinha, compartilhe o vídeo também para outras pessoas conhecer o canal, né? Ter a honra de conhecer o canal da minha amiga Maciele Melo. Top demais! Então, pessoal, ó, fiz aqui uma comidinha simples, mas tem muito carinho envolvido. Deixa eu mostrar rapidinho, ó, a lasanha. Na verdade, ela ainda ficava até mais um pouquinho para ficar mais coradinha, mas para nós estamos com fome já. Então, tem a lasanha, fiz um feijão, porque eu não sei se eles são igual a mim, eu amo um feijãozinho para comer todo dia. Vai resultado do dia, fresquinho. O arroz, ó, coloquei um pouquinho de pimenta biquinho, uma saladinha. A maionese, pouquinho de farofa. E aqui, gente, eu até esqueci de falar pra vocês, ó. O frango, a mistura, melhor dizendo, eu não fiz, não. Eu comprei um franguinho assado, ó. Ó que delícia. Aí, já cortei assim em pedacinhos pra poder a gente ter mais tempo pra gente conversar bastante. E esse vai ser o nosso almoço, pessoal, com a graça de Jesus. Aí, eu resolvi colocar aqui, ó, pra não tumultuar lá na mesa. Então, a gente se serve aqui. E vamos almoçar lá na sala de jantar. Ó, gente, aí aqui eu fiz bem simplesinho mesmo. Ali, ó, tá vendo? Um monte de planta. Depois eu mostro pra vocês, tá? Coisa mais linda do mundo, que eu tô bestinha. Ó, aqui a sobremesa. Ela ama chocolate, ela gosta. Aí eu comprei coca, ó, que ela gosta também. Sempre vejo nos vídeos dela o tanto que ela gosta de Coca-Cola, ela e o esposo. Aqui é um suquinho de goiaba. E aí, gente, eu coloquei assim, ó. Os lugares, Laurinha tá um pouquinho dodói, gente, tá com a garganta inflamada, é tanto que eu nem coloquei taça pra ela tomar sorvete.
Coloquei copo, mas eu acho que ela nem vai tomar suco também, por conta que ela tá com a garganta meio ruim. Tá ali no quarto. E é isso, minha gente. Aí a gente vai ficar aqui agora. Se Deus quiser, vamos comer, vamos conversar, continuar conversando. E que Deus abençoe o nosso alimento de cada dia. E aí, pessoal, vamos almoçar? Comidinha boa, quentinha. Bora, meu povo, ser feliz. Tá aí o galega aqui, nosso amigo Cicinho, Maciel. Aproveitando esse momento aqui, Marco, viu? Vocês estão todos servidos aqui também, viu? Agora ali, ó. Serve pra um e pro outro também, viu, pessoal? Bora, meu povo, ser feliz, almoçar. Bora se divertir, que é bom demais. Então, minha gente, eles já foram, minha amiga maravilhosa, dei um abraço muito forte nela agora, a gente conversou bastante e meu coração apertou um pouquinho, bichinho. Gente boa, viu, gente? Gente boa mesmo, pessoas de, você vê, de coração simples, coração puro. E é impressionante como a gente se identificou. Foi muito bom. É uma pena que eles não ficaram pra gente tomar um cafezinho da tarde. Mas é uma amiga assim, minha gente, olha, que não tem palavras. Rony sabe, né, da nossa amizade, o tanto que é linda, maravilhosa, assim, verdadeira. Já faz tempo, viu, gente? Faz tempo, não é recente, não. É uma amizade que a gente bota aqui no coração da gente e leva pra sempre. Rony tá impressionado, minha gente, com o presente, não foi, galera? Rapaz... A criatividade é uma coisa muito interessante. Eu gostei pra caramba, viu? Se remete à época da minha infância. Ele valoriza. Show de bola, show de bola. Galera gosta do de jeito valoriza. Que foi, do jeito que ela entregou aqui, meu Deus do céu. Quanto carinho, quanto. É, ele ficou bestinha. Aqui, gente, ó, saiu porque ela me mostrou que ela colocou no velcro, sabe? Quando eu quiser usar como copinho assim, ó, decorativo, como um vaso decorativo, eu uso. E quando não, pode tirar e usar. O xicrãozinho normal mesmo, ela é muito caprichosa, minha amiga maravilhosa. E o café, gente, como eu tava explicando, não deu, não foi, não. Porque esse sim, ele foi resolver umas coisas do sítio, né? Organizar as coisas dele, ele tem um criado... sempre nativo, né? Sempre nativo, ele é cuidadoso, jeitoso, minha gente. Tem um capricho, o esposo dela. Por isso que tudo lá é daquele jeito. Pensa num casal. Deu certo. Lindo, que deu super certo. Nossa, eles são uns amores. Aí ele vai cuidar das coisas dele lá do sítio. Deu umas aulas aqui pra Rony. Exatamente. Rony de hoje, viu, gente? Em cada dica que ele dava, né? Então, foi um professor aqui pra tu hoje, não foi, é, ele não para. Ele sempre tá se movimentando, tá sempre procurando alguma coisa diferente, entendeu? Já mostrou galinha, que ele criou, gado, porco, carneiro. E é tudo organizado lá. Show de bola, a pocilga dele, a parte do galinha que ele mostrou. Ele procura conhecer e botar pra frente. Né? E o café, quem sabe, de uma próxima vez, né, amiga? Ó, obrigado, meus amores, pela companhia maravilhosa de hoje, não foi? Muito boa, muito boa mesmo. Muito bacana. E é isso, meus amores. Eu espero de coração que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Viu? Muito obrigado pelo carinho de vocês, obrigado pela companhia. Quem estiver chegando aqui através do canal da minha amiga Maciele, sinta-se em casa, sinta-se à vontade, né, meu amor? Sejam todos abraçados. Sejam todos bem-vindos, viu? Muito bom ter vocês aqui fazendo parte da nossa família, família Galego Barreiros. Mil beijos, meus amores. Até o próximo. Tchau, tchau. Tchau, tchau, gente. Sempre com Deus. Amém.